E aí, tô aqui. Bom dia, boa tarde, boa noite para vocês. Espero que vocês estejam bem. Estou aqui agradecendo a cada um de vocês que tá aí no nosso canal, curtindo o nosso canal aí. E agora hoje eu vim buscar a paia do pinheiro, né? Muita gente conhece como garra. Eu vim buscar para acender o fogão de lenha. Aí tem banana madura, ó. Dá pra fazer um doce, uma batida. Olha os passarinhos. Os macaquinhos que vêm comer aqui. Jacu. Tem bastante jacu aqui. Que vem aqui. Aqui também de vez em quando tem umas armadilhas pra gente. A gente tem que tomar cuidado, ó. A casa do tatu. Tá bem fundo ali, ó. Olha o tanto que tirou de terra pra lá. Tem largato. E aí tem as paias de pinheiro que a gente vem catar, que o vento já derrubou aqui no chão, ó. Aí eu venho catar aqui, ó. Aqui, ó, um bico de banana. Dá pra comer isso aqui também. Minha mãe faz, eu faço também. Fica bem gostoso. Aí eu já fiz um montinho ali da palha para acender o fogo, né? De manhã é difícil acender o fogo para fazer o sabão. Aí tem que pôr uma paia de pinheiro para pegar bem o fogo. Esses pinheiros aqui é o araucária. Esse aqui é o macho, porque ele não dá pinhão, né? Aí aqui, ó. Então, aonde for para plantar araucária, tem que ter sempre um macho e a fêmea. Lá embaixo, as duas, os dois pés de araucária mais bonito lá, ó, é fêmea. O do meio ali é macho. Tem três ali, ó. Não sei se vai dar para vocês ver. Aí, ó, dá para vocês ver no vídeo, ó. Primeiro aqui é fêmea, o do meio ali é macho e o de lá é fêmea, né? Dá pinhão. Como aqui é uma região não muito quente, nem muito fria, dá um pinhão bem pequeno, não dá um pinhão bem grande igual lá perto do observatório. Lá perto do observatório dá uns pinhão mais bonito. Aí aqui já tem outro pezinho também mais novo aqui. E tem esse aqui. Tá aqui, ó. Caiu bastante palha. Bastante a palha do pinheiro. E aí eu venho coletar aqui para acender o fogo. Aqui tem um pé de manga, uma mangueira, e é aqui que a gente vem. Meu pai vem fazer o jacás, os ninhos de galinha, e a gente vem colher broto de bambu. Mais um processo do sabão de cinzas, e aí pra gente acender o fogo, ó. Né? Eu fui lá buscar a paia de pinheiro. E aí a gente vai pôr aos pouquinhos aqui. E pra gente acender o fogão de lenha, a gente tem que ficar sempre de olho, né? De olho pra ele não apagar, até ele pegar firme as lenhas, né? E a gente vai devagarzinho, colocando. E aí a palha, nós fala que palha de pinheiro, né? Tem gente que fala que é a garra. Vai pôr aos pouquinhos até ela pegar fogo aqui nas lenhas. O sabão tá aqui, vou mostrar todo o processo pra vocês. Esse aqui já tá aqui faz umas 2 semanas. Ele ainda tá na gordura, ó. Mas já derreteu bastante. A fumaça vai atrapalhar um pouquinho, que tá começando a pegar o fogo agora.
Mas basicamente é isso, ó. Já pegou um pouco as lenhas, já pegou lá e afirmou. Então aqui eu coloquei, foi 4 quilos de banha de porco junto com a massa, né? Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui a massa, que é essa aqui, ó. É aquele torresmo que não dá pra comer, porque ele não é torresmo, ele é a banha. Então, é a massa da banha. Então, tá aqui, esse aqui vai ser pro outro sabão, pro outro processo de sabão, né? Pra outro tacho, se Deus quiser. Então, ó, agora já tá derretendo, tá vendo lá, ó? E aqui ele vai ficar aqui. Então, o processo do sabão de cinzas, já falei em outros vídeos que estão aí, é só apertar, só ir na playlist lá do sabão de cinzas, lá no meu canal, vocês vão achar lá todos os passos, como faz a lata de cinzas com as ervas medicinais que a gente coloca. Então, tá aqui, ó. E aqui é mexer e fazer o chá das ervas que as pessoas pedem, né? Esses dias eu fiz um sabão lá pra dona Vilma do Rio de Janeiro. Ela queria com aroeira, com a folha da aroeira. Eu nunca tinha feito com a folha da aroeira, porque a gente conhece, os antigos conhecem que a aroeira, que antigamente quem passa perto da aroeira já tem alergia, né? Ela é uma planta que traz alergia para quem é alérgico, então a gente fica meio com medo. Então eu fiz já separado para dona Vilma lá do Rio de Janeiro. Um abraço aí, dona Vilma. Ela viu na internet, no Daniel Forjaz lá, que era muito bom a aroeira, então ela pediu para mim fazer um sabão para ela. Então, o foguinho tá aqui, ó, vai devagarzinho, ó. Deu de apagar de novo, tá vendo? A gente vai conversando, né? Aí, esqueceu. Aí, o fôlego da gente aí, ó, ajuda. Acendeu de novo, porque já tinha brasinha. E a lenha também tá bem tá um pouco úmida por causa do tempo, que tava chuvoso essa semana. E eu vou mostrar nesse vídeo todas as etapas do sabão, né? Porque aqui agora é só colocando de coada, que tá lá na lata, a água das cinzas, e vou mostrar pra vocês o processo quando já tá quase no ponto, quase o ponto dele, já o ponto dele, pra gente já embalar, né? Ou fazer as bolinhas ou os quadradinhos. Quero mandar um grande abraço lá para Dona Maria da Penha e seu Antônio, lá de Mogi das Cruzes, para sua família, que Deus abençoe ela muito. Obrigada a ela pelas orações, é uma grande amiga. Também um grande abraço para Roberto Carlos Lima, Emília Cândido, Isabelle Sala, Sueli Amente, para Elisa Alves, um abraço para Ruth Bueno, para Maria Moura, Rejane Marcos de Cordeirópolis, para Janete Andrade Alves, para Marli Pereira, para Luceni Santos lá da Bahia, que sempre está curtindo lá e comentando, isso ajuda o canal a crescer, para o Renan Pereira, para Rosângela Santos, para o Charley Barbosa, um abraço para Judite Ferreira,
para Maria Faria, para o Rildo dos Santos e para Rosa Correia. Então, um abraço a cada um de vocês aí. Muito obrigado pelo carinho, pelos comentários nos vídeos. Aos poucos eu vou mandando os abraços aqui, tá? Para o Rogério também. Sempre estão comentando lá no vídeo, né? A Célia, Percevale. Então, tem pessoas que a gente grava na cabeça alguns nomes e outros a gente vai ter que escrever. Então, se você quiser um abraço, você deixa lá os seus comentários lá que quer um abraço, né? Eu fico muito feliz que vocês estejam comentando, curtindo lá o nosso canal. É simples, é coisas da roça, mas é o nosso dia a dia, é o nosso viver aqui. E eu fico muito feliz em poder estar aí, né, nessa pandemia, podendo ajudar vocês, né, num pouquinho que a gente pode, mostrando, né, as coisas da roça. Meu pai, minha mãe, meu tio Silvestre. Então, eles ficam muito gratos aí. A Arina também, a tia Bega, tio Mauro. Então, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por tudo. Então, vamos lá, continuando, né, o nosso sabão de cinzas. E aí, a gente vai continuar com o sabão de cinza. Um abração a todos vocês aí. A quem eu não falei o nome também. Um abraço. Mais uma dica. Ele vai começar a borbulhar. Vai mostrar que tem gordura. Porque ele tá no começo, ainda tem bastante gordura. Dá pra gente ver. E aí, você vai colocando a adicuada. Que é a água passada lá na lata de cinzas. Que eu já mostrei nos primeiros vídeos que eu fiz há um ano atrás. Então, tá certinho? E aí, vocês continuam aí assistindo o vídeo pra ver até o final como que fica. Como ele já derreteu, ó, ele já derreteu, né, porque ele fica frio, aí ele faz aquela massa, mas aí com o calor, ó, a gordura derrete, né? Aí tem que estar sempre mexendo pra ele não grudar no fundo. Aí, a hora que você vai ver que ele tá difícil pra você mexer, que tá ficando mais duro, ó, porque tá ficando mais... Vai dando de endurecer, ó. Parece um doce de leite. Aí, eu venho com a minha adicuada. Aí, eu passo no coadorzinho aqui, ó. No coador. E eu vou pôr a quantidade de coada que eu quiser, né? Mas que o tacho aguente, porque senão se você for pôr muita água nos primeiros, você perde muito sabão. E aconteceu isso. De eu colocar uns 2 kg de gordura e colocar meio balde d'água. Quando eles vão começar a ferver, a borbulhar, ele, por causa do óleo, né, da gordura, né, do porco, tá? Saiu tudo pra fora, molhou o fogão, sujou o fogão. E aí a gente perde, né? Desperdício. Então, aqui agora ele vai secando, vou colocando de coada. E aí vai sendo o processo. Ainda vai uns dias ainda, mais uns dias.
já que eu volto então mostrando mais uma etapa. Vou mostrar mais pra vocês mais uma etapa, ó. Tá começando a secar. Mas a gente vê que ainda tem gordura, ó. Tá brilhando, ó. Não sei se vocês conseguem ver esse brilho quando sai das bolhas. Tá vendo? Então, a gente fala que o sabão tá apurando, tá cortando a gordura. Tá vendo ali, ó? Secando, já mudou a tonalidade, né, a cor, ó. Aí quando fica muito, a gente demora muito pra mexer no sabão, ó, aí lá embaixo gruda e já sai sequinho, né. Então, o sabão a gente faz com todo carinho aqui pra vocês. Eu tô vendo muitos depoimentos que as pessoas mandam pra mim depois que usou esse sabão de cinzas. Tem pessoas que mandam foto antes e o depois pra mim. Fico muito feliz. Tem muitas pessoas que curaram feridas, coceiras. Tem gente que tá curando muita coisa mesmo. Tem nome de enfermidade que eu nem sei o nome. Então, quando a pessoa pede uma erva diferente, a gente faz, tá bom? A gente prepara com carinho aí, que vocês, né, tem mais pessoas mais entendidas que a gente, né? Sobre plantas. Eu não coloco a pita. Muita gente tá perguntando, eu não coloco a pita como igual a aroeira, né? Só quando a pessoa pede que eu faço separado. Aqui, né, a minha família, né, as pessoas mais antigas da minha família, eles não colocavam. Se você quiser tomar banho todos os dias, você pode tomar banho todos os dias. Tem pessoas usando pro cabelo, aí quando é pro cabelo, né, pode usar o do corpo e o do cabelo pode usar, mas aí quando a pessoa fala que quer mais pro cabelo, eu coloco ervas que são boas pro couro cabeludo, que são boas pro fio, né, pros fios de cabelo. Ó, já começou a sair essa fumaça. Ele tá secando, ó. E aí hoje eu já coloquei também, né? Ai, desculpa aí. Então, e aí eu coloquei hoje também, ó, o sabão vegano. Esse aqui é o de óleo de coco. Já coloquei a de coada. Olha pra você ver como que ele já tá mostrando pra mim que ele vai espumar. Coloquei aqui 1/2 quilo de gordura vegana, né? De óleo de coco. Porque minha panela é pequenininha. Preciso fazer um fogão lá fora, né? Pra mim. Pra poder arrumar um tacho maior para fazer o vegano, fazer mais quantidade do vegano. Mas por enquanto esse aqui ainda a gente consegue, né? Agradeço as pessoas que têm paciência de esperar, né? O sabão. Tem pessoas que chegam aqui em casa, já sentem o cheiro do sabão, né? O sabão, ele tem um cheiro específico. Tem gente que diz que tem cheirinho da casa da vovó, quando a vovó era viva, né? Tem lembranças afetivas, né? Emocionais. Que eles falam assim, nossa, agora deu saudade da minha avó. Sempre falam assim, né? Porque era na época que a vovó fazia o sabão, né, com a família, porque era o único sabão que tinha. Então, pessoas saem daqui, né, com
choram, né? Até choram. Emocionadas de ver o sabão. E o cheiro, né? Que traz a lembrança da infância. Então a gente fica muito feliz com isso. Né? Uma coisa que não é muito valorizada por algumas pessoas, né? Mas que agora, né, com a divulgação do Chico Abelha, né, agradeço muito a ele. Esse sabão tá curando muitas pessoas, tá ajudando muitas pessoas. Ó, ele já tá ficando, ó, mais difícil pra gente mexer e eu ainda mexendo com uma mão só. E ele espirra. E como queima. Espirra e machu e queima, porque ainda tem a gordura, né? Então, queima. Faz às vezes até bolha na gente. Então, esse é mais um processo. Espero que vocês estejam entendendo aí o processo do sabão. Aqui é a Penha Dias. Vim mostrar pra vocês já que o sabão já deu ponto, ó. Tá aqui. O fogo tá acabando ali já, ó. Ele já tá ficando igual a Dona Cida fala, né? Ó a fumação. Esse fumaça aqui faz um mal danado pra gente, ó. Até embaçou aí, né? No vídeo, ó. Então tá aqui, ó. Tá seco aqui, ó. Tem alguns pedacinhos, ó. Que ele tá bem duro, ó. Tá vendo? Então o sabão já tá no ponto, ó. Olha lá, olha lá. Mexe, vai sair fumaça mesmo, então não tem jeito. Mas eu vou ver se vocês conseguem ver lá o fundo lá, ó. Secou, tá bem seco, ó. O tacho. Tá bem seco aqui, ó. Do lado do tacho tá bem seco, ó. Tá bem duro lá. Então agora eu vou colocar nessa caixinha aqui que meu marido fez pra mim. Eu já coloquei sabão aqui, ó. E aí a gente tá fazendo os quadradinhos. Então, eu pego na minha colher grande aqui, ó, o tamanho da minha colher, e vou colocando aqui, ó, na caixinha, e vou colocando aqui na caixinha que meu marido fez. Então, eu vou tirando aqui, ó, porque já tá seco, ó. Se eu demorar mais um pouco, depois eu não consigo tirar ele aqui do fogo, tá bom? Vou mostrar pra vocês depois. Então, eu tirei um pouquinho antes, ó, pra ver se já tava duro, ó. E ele tá duro, tá vendo? Ó. Então, é assim que a gente tá fazendo. Tira um pouquinho pra ver, pra fazer o teste. Vou mostrar lá já na caixinha, tá bom? Aí, a gente vai dando uma prensada nela, ó, com a espátula. E aí, eu vou colocando aqui, ó. Pra esfriar. Endireitando. Esse sabão aqui tem erva de bicho. Tem carqueja, tem picão, tem arnica do mato. Aí, tá aqui. E tem outras ervas também que agora eu não vou lembrar. Babosa. Depois que já tiver um pouco mais frio, eu já faço as bolinhas ou os quadradinhos, né? E já peso na balança. E já embalo. Então, esse processo eu vou mostrar pra vocês também.
Aí, pessoal, ó, já cortei o sabão. Agora a gente... Então, tá aqui. Tá bom? Aí, quando sobra as sobras, a gente faz as bolinhas. Tá duro, ó. Aí, ó. Aqui, depois a gente põe assim, ó. Põe no plastiquinho pra não ter ar. E aí leva pro correio.